Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Sempre Jovem 40+, o lugar certo para recordar os anos 70, 80 e 90. Você se recorda da cantora Rita Pavone, que ficou conhecida como namoradinha da Itália? Relembraremos um pouco da história da Rita Pavone, suas músicas e algumas curiosidades, como quando ela foi tietada pelo um ídolo do futebol mundial e o escândalo que foi o seu casamento, além da homenagem que a fizeram no Rio de Janeiro e o susto que seus fãs tomaram quando a cantora saiu do palco carregada após passar mal num show aqui no Brasil. A cantora e atriz italiana Rita Pavone nasceu no dia 23 de agosto de 1945 em Turim, na Itália. Quando criança, sua mãe achava que ela devia passar, lavar e costurar, mas já o seu pai foi o grande incentivador para que ela seguisse a carreira musical. Ela começou a cantar muito nova, aos 9 anos de idade. Iniciou a sua carreira profissional em 1962, após participar de um show de talentos promovido por Ted Reno, que após a sua participação passou a ser o seu empresário. E em pouco tempo se tornou um sucesso mundial. Seu maior sucesso, Dê-me um Martelo, tinha uma letra que para os dias de hoje não me parece que se enquadraria no politicamente correto. Eu vou traduzir um pedaço da letra e deixe a sua opinião nos comentários se você acha que essa música se poderia tocar nos dias de hoje. Mas o que a letra falava? Me deu um martelo para fazer o quê? Eu quero dar ele na cabeça de quem eu não gosto. E depois vinham os motivos para martelar a cabeça das pessoas. Daquele arrogante que faz todo mundo dançar e só me deixa olhando e que me dá raiva. De todos os casais que estão coladinhos e querem as luzes apagadas e as músicas lentas, que tédio me dá. Para quebrar o telefone, que daqui a poucos minutos minha mãe vai me chamar, porque o papai está prestes a chegar e eu para casa devo ir. E dar um golpe na cabeça de quem não é dos nossos, e assim nossa festa será mais bonita e seremos somente nós. O que você achou da letra da música? Deixa sua opinião nos comentários. No ano de 1967, Rita atuou no filme Pistoleiros do Oeste e em 1968 casou-se com seu empresário Ted Reno, na Suíça. Foi um escândalo na época. Além da diferença de idade, Ted, cujo nome verdadeiro é Ferruccio Ricordi, também era casado com Livia Prote e ainda não existia o divórcio na Itália. In mezzo alla gente vorrei
No início da década de 70, ressurgiu com novos sucessos. Nessa segunda etapa da sua carreira, estabeleceu-se também como compositora e cantando em vários idiomas. Ela era tão famosa no Brasil que até o Rei Pelé pediu para tirar uma foto com ela. Lá no Rio de Janeiro, um bonde recebeu o seu nome, Rita Pavone. E muitas crianças nascidas naquela época receberam o seu nome. No ano de 2006, Rita chegou a anunciar a sua aposentadoria, mas isso até hoje não aconteceu. No mesmo ano, ela concorreu ao Senado italiano, mas não foi eleita. Come te non c'è nessuna, quanto sei gentile, tu sei l'unica al mondo, ma forse l'unica non so, ma due o tre. Nei tuoi occhi profondi io vedo tanta tristezza. Ritornerò in ginocchio. Ora lo so che ho sbagliato con te. Io perdere due lettere. Sì, io t'amo più della vita. Il tuo amor non è zucchero, ma mi piace. Em 2018, ela retornou ao Brasil e deu entrevista no The Noite do Danilo Gentili. Ela fez alguns shows aqui no Brasil e, enquanto se apresentava em São Paulo, passou mal e precisou sair carregada do palco. Rita teve uma queda de pressão após uma hora e meia de show e apresentava sua última música logo após o bis. Atualmente, Rita mora em Chiasso, na Suíça, e tem uma segunda residência em Ariccia, a 28 quilômetros de Roma. Tem dois filhos que moram na Suíça. O Alessandro, que é apresentador de um programa na TV, e o Giorgio, que é guitarrista e cantor de rock. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse nosso vídeo de hoje. E eu vou ficando por aqui. Antes de sair, não se esqueçam de deixar o seu like e compartilhar os nossos vídeos. Um abração a todos e até o próximo. Tchau, tchau!